Oi galera do YouTube, quem fala mais uma vez com vocês, Cília Games. E eu estou aqui na minha casa, né? Olha que vista linda. Gente, vocês já viram um cachorro falso? Eu tenho em casa, é muito legal. Olha o olhinho, parece ter um cachorro de verdade, gente. Eu aqui na cidade, eu tava aqui andando, que eu fui no centro com a minha mãe. Aí eu tava andando e vi uma casinha de cachorro com um cachorro dentro, parecendo que era um cachorro de verdade. Então, eu falei assim, mano, que troço é esse? Como é que esse cachorro pode ser de mentira? Porque parece muito real. É minha mãe, mas é de mentira. Aí, gente, hoje eu vim cantar uma música pra vocês, que é uma música de Luan Santana, Chuva de Arroz. Só deixa eu posicionar a câmera aqui. Assim. Não mudei de cidade, nem de telefone, só escolhi ser feliz. O mesmo endereço, o mesmo apartamento, em frente à igreja matriz. Por isso todo mundo passa, e quem nunca passou vai passar. Já tô dizendo aos meus amigos, calma que eu não vou pirar. Já pirei, me apaixonei perdidamente. E o que eu sei é que daqui pra frente vai ser nossa cidade, nosso telefone, nosso endereço, nosso apartamento. Sabe aquela igreja? Tô aqui na frente, imaginando chuva de arroz na gente. Não mudei de cidade, nem de telefone, só escolhi ser feliz. O mesmo endereço, o mesmo apartamento, em frente à igreja matriz. Por isso todo mundo passa, e quem nunca passou vai passar. Já tô dizendo aos meus amigos, calma que eu não vou pirar. Já pirei, me apaixonei perdidamente. E o que eu sei é que daqui pra frente vai ser nossa cidade, nosso telefone, nosso endereço, nosso apartamento. Sabe aquela igreja? Tô aqui na frente, imaginando chuva de arroz na gente. Oh, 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 oh. E se você gostou, dá um like aí, se inscreva no meu canal. E você pode pedir a música que eu quiser, tá? Aí nos comentários. Beijo.